Tenkachi, muito se falou em uma renovação. Tem alguma coisa efetiva sobre isso? Não, eu já tinha dito isso logo após o término do jogo contra o Confiança, que nós só vamos conversar a respeito disso só ao término da Série C. Então, por enquanto, o foco é na Série C, terminar a Série C. Né, tem muita coisa a ser falada, a ser planejada, a ser organizada. Né, então, nesse momento, não cabe a gente estar, tanto eu como presidente. Né, claro que eu tenho interesse em permanecer, o presidente também tem interesse, mas a gente deixou para um momento posterior, né, até soltar alguma notícia que tinha renovado. Né, então, até para que vocês entendam, eu nunca tive contrato, né, sempre foi realmente um compromisso de boca com o presidente, então sempre fui funcionário como CLT, e ao mesmo tempo também a gente conversou, mas nada de concreto para dar sequência ao projeto. Então, apenas detalhes que ele queria que ficasse, como eu também tenho desejo, mas detalhes assim que vão determinar para permanência é só após o termo da Série C. O foco é realmente só a Série C agora. Tenkachi, você está falando foco na Série C, mas é claro que já está para projetar alguma coisa para a Série B. Como é que fica essa cabeça aí? Ah, tem jogo agora, mas na Série B do ano que vem eu quero fazer isso e aquilo. Você pensa nisso já ou não? Não, a gente tem ideias, mas nós temos muita coisa ainda para discutir, né? Do elenco atual, dos jogadores que estão emprestados que voltam, né? As contratações. Então, é por isso que eu estou dizendo. Então, é muito precoce. Então, para a gente não tomar nenhuma atitude precipitada com os jogadores que estão nesse elenco, de jogadores que poderão voltar, futuras contratações. Então, por isso que realmente nós não estamos tratando nada a respeito disso ainda. Tanto que o presidente estava em Curitiba, ele chegou hoje, e hoje a gente, inclusive, só conversamos a respeito lá numa reunião entre eu, ele e os jogadores, o Germano e o Silvio, mais o Alex Brasil, que é o gerente de futebol, a respeito até do público, né? Que domingo está pequeno, a compra de ingresso, então não há possível mudanças de estratégia deles aí por questão de ingresso. Então até ele vai vir aqui e vai falar a respeito disso com vocês, né? A respeito para que aumente o público e dê um público maior. Mas fora isso, a gente não tem discutido realmente mais nada a não ser realmente o campeonato. Nós temos um interesse grande em fazer a final e esse vai ser o nosso interesse. Porque depois nós teremos aí também 2 meses para poder se planejar para o estadual primeiro e depois a sequência aí de Série B. Diogo Roque, Tenkachi, é uma interrogação? Você tem um jogador tá à disposição? Tá fora. Não conseguiu treinar na semana. Continua apresentando dor, já melhorou um pouco, mas ainda tem dor, né? E quando o atleta não está confortável para ir para o jogo, não vai nos ajudar. Então nós vamos aí, o provável substituto, o Gilmar ou o Ítalo, né, os dois têm revezado. Mesmo que o Ítalo foi o titular lá contra o próprio Tupi, pode ser que o Gilmar entre, até por característica, né, porque eu sempre frisei isso, o Ítalo ele tem uma característica muito próxima do Germano, né, por serem primeiros, né, então o Germano ultimamente vem jogando como primeiro, e o Gilmar já tem uma característica de sair mais. Então tem treinado os dois alternados, primeiro e segundo tempo, né, hora um começa como titular, hora o outro, e aí eu vou decidir, então, até no jogo de sábado, qual dos dois jogadores deverão entrar. As demais posições, mesma manutenção.